fuck. Mom. Honey. Quando... Ai, mano. Eu lembro desse... Lembro muito. Lembro demais. Mas não sei se... Não sei se eu consigo jogar mais não. 5 pessoas assistindo. Obrigado a todos vocês que estão assistindo aí. Véi, mas sinceramente eu não sei se eu continuo jogando não, cara. Sério, não dá. O cara tá falando aqui. Cara, me fala. Se vocês quiserem continuar jogando, me fala que eu continuo jogando, velho. Porque, meu Deus do céu, não sei se eu consigo não. Vê se eu consigo. Tá, caralho! Véi, olha isso, mano! Comenta aí, velho, se eu continuo jogando, porque eu não sei mais nada não, velho. Quase parando de jogar esse jogo aqui. Não sei se é o que eu faço não. Vamos ler um documento aqui. Relatório de curso do projeto Rider. Relatório de status do paciente. Por Rick Trigger. Este paciente também, infelizmente, não conseguiu. Eu tentei ao máximo. Mas eu sou só um médico, não um milagreiro. Eu não sou novo nessas coisas de doutor. Então estou me adaptando aos detalhes. Ademais, alguém tinha que cortar os gastos deste desastroso projeto Rider. Estamos gastando dinheiro desenfreadamente desde que a coisa foi toda para o inferno com o... No entanto, eu consegui reduzir o pessoal em mais de 80 pessoas. Isso significa economia a... a curto prazo com salários e economia a longo prazo, com custos de pensão e planos de saúde. E eu tenho pensado muito sobre biologia. Eu estava meio indeciso, mas agora eu posso afirmar com certeza de que uma pessoa não pode viver sem seus rins. Você aprende algo novo todos os dias. Você realmente aprende algo novo todos os dias. E aprende também que... Ah, é foda a vida. Mas então, eu continuo ou não continuo? É isso que eu quero saber. Eu continuo jogando isso aqui. Ou eu paro? Vocês querem ver outro jogo? É... sei lá. Continuo jogando, de boa. Mas tipo, não sei se eu consigo continuar jogando Outlast não, cara. E é isso porque eu já assisti vídeo. Aí é foda, né? Continua, beleza. Continua. Não, ok, tá marcado aí esse Francina, tá marcada. É, eu também tô com o cu na mão, eu tô com o cu agora. Tô com a perna também. Ai, mano. Vai, bora então. Bora então, vai, foda-se. Não lembro o que tem que fazer se eu morrer. This is the experiment! Thank you.
caralho. Eu morri, mas eu passei. Como eu morri, velho? Eu bati de cara no... Sei lá, foda-se. Pelo menos eu passei. Ah, não. Vai tomar no cu. One of them, are you? Quick, get in the dumb waiter if you want to live. You made the right choice here, buddy. Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? His witness or whatever. You must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Well, you're than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. É só alguém que adora martini. You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? Go ahead, I'll wait here. Go on, run free! I'm in no hurry. No? All right. Uma piada. Those are the grinds, so I'm not like puta. That. Okay then, right this way. Arrombado do caralho. Tão pau no cu, sabia? Quando eu sair desse lugar, das cadeiras, mano, eu juro que eu não vou fazer nada, porque eu não sou um repórter que só posso ficar gravando as coisas. Então eu vou te gravar, seu otário. Eu vou gravar você quando eu sair daqui. Tomar no teu cu. Cara, eu vou te gravar muito, cara. Eu vou te gravar muito. Te gravar pra caralho. Você tá fudido. Mate. We're putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs. Here we are then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. We'll just need a second to wash up and well, movies. And it'll give us a chance to talk. O cara tá nu. O cara tá pelado, ó. Oh. Meu Deus do céu, velho. Sai mais. You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know. I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible-thumping.
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable if people get scared. There's like the term of God as anything else. When God died with the gold standard, we're onto a more concrete thing now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make Meu you Deus do céu, velho. Believe. You paying attention? Don't pass that on me. There's a lot for you to absorb. This is better, right? You understand how we cheat here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself. Meu Deus, ele arrancou meus dedos! Ele cortou meus dedos fora! Meu Deus, opa! Não vi. Foi mal. Meu Deus. Não vomita. Foi mal. Desculpa. Meu Deus, cara, ele arrancou meus dedos, velho. Tem como ver aqui? Ali, os cotoquinhos da mão. Ali. Meu Deus, velho. Cara é louco. O cara é louco. Just like him, like Trigger. Trigger. He got the treatment. He's still alive. Killed with Wernicke snipers. He worked too well. They couldn't control it. And you can't control it. Nobody. Nobody! He's coming now. Trigger! Puta, eu juro que eu não tinha visto ele, cara. Ele apareceu do nada do meu lado. Eu vou ficar escondido. Só vi que aquela porta ali estava aberta. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. Ele tá matando o cara. Ele matou o cara. Ele vai me procurar agora. Caguei, foda-se aquele pau no cu, foda-se. Saí correndo mesmo, eu não tô nem aí, foda-se esse pau no cu. Ai, mas pior que eu tô com receio.
Eu posso ter esquecido alguma coisa lá atrás. Posso ter esquecido algum documento. Eu volto ou não? Eu volto ou não? Volto ali ou não? Eu tô com receio de que eu esqueci algum documento. Posso ter esquecido algum documento. Eu não quero esquecer documento. Eu volto? Não. Cena quer me ver tomar no cu, né? Nossa. Vai embora. Bora. Beleza, vou meter o pé então. Bora. Eita, não tô nem aí. Caguei. Caralho. Lá. Ah, beleza, ele tá vindo pra cá. Yeah, I should have cut his feet first. Now to turn off. Olha lá o seu peladão, filho da puta. Na moral, eu não quero continuar mais. Tá mais. Nem a pau, velho. Nem a pau. Survivors. Where are the sharks? I've been chumming the waters long enough. Nem a pau, nem a pau. Hey, nobody likes a quitter. Não dá mais pra voltar, não. Dá mais pra voltar, não. Tá voltando, velho. Tá voltando, ele tá voltando. Pera aí, gente. Rapidão, só um minuto. Eu já volto. Ok? Só um minutinho. Meu Deus, isso tá cabuloso demais. Tá muito cabuloso. Eu vou tomar uma aguinha. E um remédio que eu preciso. E já volto, tá? Bem, voltei. Tá. Não sei se eu vou. Vou esperar mais um pouco. Se ele voltar. Eu faço live de outro jogo. Eu continuo a live, mas não vou jogar mais esse jogo.
Eu não consigo jogar mais Outlast. Ele já voltou, nem prestei. Se ele voltar ali, para de jogar. Olha lá, ele voltou. Não consigo mais continuar jogando. Consigo, não dá. Jogar outro jogo. Aqui já deu, gente. É que eu realmente não vou mais jogar. Não vou mais jogar assim. Não dá, não dá, não. Salvar e sair aqui, tá? Eu não consigo. Perdão aqui. Não dá mais, né?